Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Rogério Almeida Chaves. Pessoal, antes de dar prosseguimento ao vídeo, eu quero deixar alguns recadinhos aqui bem rápidos para vocês. O primeiro recado é: curta o vídeo. É importante que você curta esse vídeo. Quanto mais curtidas tiver esse vídeo, mais o YouTube estará promovendo e divulgando esse vídeo, fortalecendo o canal. Conto com o apoio aí de todos vocês. Dê um like aí, é importante a sua curtida. O outro recado é: se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho das notificações, que assim que novos vídeos foram publicados, você será avisado pelo YouTube. Vídeo no canal todos aos finais de semana, sábados, domingos, pontualmente às 10 horas da manhã. Aqui no canal tem assuntos sobre filmes, séries, shows, livros, revistas, HQs e de vez em quando dicas de game e tecnologia. Dados os recados, pessoal, vamos dar prosseguimento ao vídeo. Hoje eu vim trazer para vocês aqui o filme do Van Damme, que é o filme Replicante. Esse filme aqui foi o mais votado na enquete, razão pela qual ele foi escolhido pela maioria. Então, esse é o vídeo de hoje aqui, que vocês escolheram, né? Eu coloquei lá, vocês votaram, e o filme do Van Damme foi o mais votado aqui, ok? É uma produção de baixo orçamento, e esse filme, o Van Damme esteve pessoalmente aqui no Brasil na época do lançamento do filme, participou do programa do Gugu, do SBT, até teve aquela dança com a Gretchen lá, que foi meio constrangedor, e veio aqui para lançar esse filme. O Van Damme, que já revelou que gosta muito do Brasil, né? E aqui no Brasil, o Van Damme, ele é muito, tem muitos fãs, né? Ele é muito popular aqui no nosso país. Então, é um filme que já estava numa época que a carreira do Van Damme já estava em decadência. Decadência que eu falo porque ele teve produções como Street Fighter, O Alvo, Time Cop, Soldado Universal, né? Morte Súbita e grandes filmes aí de ação, né? E ele realmente começou a trabalhar aí com diretores orientais, diretores chineses. Até o diretor desse filme, o Rigulan, é um diretor talentoso, mas a produção é um pouquinho abaixo das superproduções que ele fez, né? Vamos aqui, pessoal, ver o que que nós temos aqui na internet sobre esse filme, né? Aqui é muito simples, né? Basta eu procurar aqui o nosso assistente Google, Replicante Van Damme, só isso. Vamos ver o que a gente tem. Filme Replicante Van Damme. Olha, aí vê aqui, é um filme de 2001, né? Tá aqui, ó, as informações aqui do Wikipedia, né? É um filme que tem 1 hora e 41 minutos. Foi lançado no Brasil no dia 11 de maio de 2001, direção de Ringo Lam. Foi lançado em DVD na Suécia no dia 29 de agosto de 2001. Temos aqui Michael Rooker, um ator aí que já trabalhou com muitos atores famosos, já trabalhou com Tom Cruise, com Stallone, participou daquele seriado Walking Dead, né? E aqui esse filme não tem dados aqui da bilheteria. A sinopse é o seguinte: o detetive Jake Riley, que é interpretado aqui por Mark Hull, empenha-se ao máximo para captar um cruel assassino que mata jovens mães e depois ateia fogo aos corpos na frente dos filhos. Ele tenta criar um clone do homicídio com o sangue encontrado no corpo das vítimas. Então, esse filme aqui, ele tem uma pegada de ficção. A partir do DNA do bandido é feito um clone e nasce um homem adulto aí com 40 anos de idade, que vai ajudar esse detetive a capturar o assassino, né? Van Damme aqui repete o papel de Gêmeos, né? Ele fez isso em Duplo Impacto e agora nesse filme Replicante. Tem algumas curiosidades desse filme aqui, que parece que esse filme foi rodado em 2 dias, assim, foi uma coisa muito louca, né?
Foi mais ou menos assim, uma coisa de 2 dias, né? Foi bem rápido, que foi lançado, que foi rodado, né? Parece, e não durou muito, né? E tá aí. É um filme até razoável, né? Temos aqui a mídia, né, dele, né? Eu só não entendo por que a Califórnia não lançou essa edição em Blu-ray, né? Já que ela detém os direitos autorais do filme, ela poderia ter lançado. Já lançou muitos títulos em Blu-ray, um filme do Van Damme sempre seria muito bem vendido, né? Não sei o que aconteceu, só foi lançado em DVD, até onde eu sei, não vi essa edição em Blu-ray. Poderia ter lançado, né? Eu mesmo teria comprado, né? Mas lançou só em DVD. A arte desse filme aqui, essa letra em branco aqui, né? Assim, eu não gostei muito da arte da capa. Tá aqui a capa lombada do verso. Quem quiser conferir, tá aqui. Podem observar. Então é isso, pessoal. Esse é o filme do Van Damme, O Replicante. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o trailer do filme. E se tiver algum canal que disponibilize esse filme na íntegra, eu vou deixar o link para vocês clicarem e assistirem lá no canal que publicou o filme. Ok? Primeiramente, eu quero agradecer você que assistiu o vídeo daqui, agradecer pela sua audiência. Pessoal, me sigam lá nas redes sociais. Tem minha página no Instagram. Sempre eu publico fotos do material da minha coleção. É só clicar no link e me seguir lá. E quiser, pessoal, comunicar comigo aqui, como eu já falei em outros vídeos, é só você entrar em contato via e-mail. O e-mail está na descrição do vídeo. Ou pelo Instagram. Você me adiciona lá. Me segue lá no Instagram e entra em contato pelo chat. Né? A gente conversa, troca ideia. Ou você pode deixar aí nos comentários na descrição do vídeo. Eu sempre procuro ler os comentários e responder. Ok, pessoal? Quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!